Oração para conseguir sair das dívidas. Santa Edviges, padroeira dos que buscam alívio financeiro, ouve nossa prece. Intercedei por nós junto ao Pai Celestial, para que nos conceda a graça de equilibrar nossas finanças e cumprir com nossos débitos. Que vossa sabedoria nos inspire a encontrar meios justos para solucionar nossas pendências. Amém.